O que posso fazer pra deixá-lo feliz? Só consigo pensar em sacanagem. Lembra daquela vez que você foi mandar nudes pra Iris? E acidentalmente mandou no grupo da igreja? Foi eu, Barry. Eu mudei o destinatário da mensagem 0,001 milissegundo antes de você clicar em enviar. Tô louco pra te conhecer. Legal. Quer dia? Moço, não quero te magoar, sabe? Mas fica difícil entender o que você tá digitando. Hugo! Pedreiro, viu ali se a massa tá boa? Eu no primeiro dia! Comi a rainha, no xadrez, na Inglaterra. Cara que deu copyright no Games Edu. A comunidade inteira do YouTube indo atrás desse maluco. Esse frio tava bom pra umas pantufas, né? Droga, eu pensei em voz alta, não pensei? Ah, meu Deus! Não abre! É o Zuckerberg! Sofia! Esperar o pinto amolecer sozinho. Disfunção erétil. Cara do time inimigo, acerta 400 tiros em mim e não morro. E eu que tô com 900 de ping. Nem Einstein conseguiria pensar nisso. Caraca, mano, os caras são muito espertos, tio. Fiquei mais de 299. Minha amiga foi avisar pro chefe hoje que ia atrasar no serviço. E o corretor escreveu transar. Doutor Alexandre, vou transar um pouquinho hoje. Devo chegar aí umas 9h30. Ok. Não esquece de usar camisinha. Previna-se. Coisa feia. Uma criança fumando. É só pra tirar o gosto de cachaça, seu Zé. Pode entrar, ele é mansinho. Ha, ha. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Cachorro passa mal, vai ao veterinário e um vomita um vibrador. Jogadores de laptop e celular vendo jogadores de PC e console durante uma queda de energia. Patético. 106 anos atrás, soldados rivais se juntaram para comemorar o Natal. E esse fato ficou conhecido como Trégua de Natal. Ela toda romântica e eu todo Edmilson. Só tô pra tirar um sorriso do meu rosto essas horas. Já podemos nos casar. Edmilson. Michael Kister faz um vídeo com clickbait no título. Não inscritos. Fui tapeado. Fãs do canal. Ai, ai, esse Michael, hein? Pra que você passa isso no cabelo? Pra crescer, ué. Me explica. Como você queimou o pinto? Toda obra de arte tem só cópia barata. Tem interesse? Não, mas eu sei quem tem. Manda o contatinho, bebê. Polícia Militar. Ítalo. William, mano. Tô cristão, minha mina me traiu. Peraí, que site é esse aí atrás? Eu devo ser muito engraçado mesmo. Ela só me responde com kkkkkk. Papai, como você sobreviveu ao corona? Jogando COD, fumando um maço de cigarro por dia em casa. Puto herói. Caralho, cuzão! Mod feito por um fã de graça. Remaster da Rockstar por 400 conto. Phineas, seu rosto tá virado pra qual lado? Boa questão. Quando o cliente fala que encontrou igual e mais barato. Quando a mina trai o traficante e ele dá uma segunda chance. Como que você trabalha, estuda, lê HQs e livros, joga videogame e ainda tá sempre atualizado nos memes? Eu sou um deus, criatura ridícula. Num grupo de 5 amigos sempre tem o esquizofrênico. Pessoa, cara, tu é gay? Meninos, homens, interessado. Aparece três Tom Holland no cinema. A mina que tava dando um boquete e perguntou por que o pau do namorado tá broxando. Você conhece o Roberto que te comeu atrás do armário? Não era o Mário? Era dois. Ah, seu filho da puta!
Só a semana inteira pra no final aproveitar. Saindo do 9º ano. Saindo do 3º ano. Mangá, anime, Netflix. Chico, na frase, ele nunca vai te abandonar. Qual sujeito? Com certeza é Deus. Muito obrigado, Homem-Aranha, por salvar o bolo do meu filho. PlayStation, pesista. Top pra você. Eu fazer o gol pra mulheres, né? É na parada mulher, meia-noite. Meia-noite é verdade. É, pra todas as mulheres. Tá namorando? Hã? Quer namorar comigo? Português, espanhol, italiano, inglês europeu, inglês americano. Onde você aprendeu a usar a língua tão bem assim? Então. Já vem, então. Já vai. Já vai. Você quer que eu vá agora? Você quer que eu vá mijando em tudo? Ei, seu idiota. Caralho, cuzão. Quase fui expulso da escola porque dei esse doce pra professora na hora do recreio. Rolada. Uber. É o Uber do Toninho? Sim. Olha, faz meia hora que chamei você pra vir me pegar na rodoviária. E até agora você não apareceu. Eu acho que peguei o traveco errado, amigo. Traveco teu cu. Trajeto, desculpa. Eu passo pelo meu cachorro sem fazer carinho. Ele. Os de verdade eu sei quem são. Gamers em 2021 quando o jogo não roda em 60 FPS. Patético. Gamers em 2001 quando o cursor de um jogo se transforma em uma espada. Vamos, queremos balas. Não finjam que não estão em casa. Pai, essa é a nossa casa. Homem anuncia assalto em uma loja de armas e é morto pelo dono do local. Não dá pra assaltar uma loja de armas. Tem armas lá. Meninos depois de brincar juntos por 2 horas seguidas sem nem saber o nome um do outro. Beleza, tu. Hora da autoavaliação. Avaliem seus colegas. 720p. 4K. Mãe, você sempre perde as coisas que não se importa muito. Eu lembrando da vez que ela me perdeu no mercado. Ela. Boa, me leva pra trabalhar com você? Levei. Comeu 12 pastel. Levo mais não. Mark 1. Mark 50. Mark 85. Mark Ruffalo. Consegui comer 6 pizzas. Claro, não comeu a borda. Nunca limpei o PC e tá de boa. O processador. Tá quente. Foi a pior entrega que já fizemos. Eu nunca mais irei em outro planeta chamado Canibalion. Nem eu, mas a comida era boa. Que isso, Bender?